De língua que quase ninguém usa, faz toda a diferença. Não é escovar, escovar não limpa a língua quanto um raspador de língua. Sim. E aí isso faz toda a diferença em vários tipos de doenças. Uma rocha? Nem se mexeu essa rocha, mano. Nossa, como rosa ali, Deus, tá aqui isso, muita coisa. cara, tá muito. Pra lá. Pra cima. Tá bom. Olhando, sai. Vou vir aqui, pega essa, cruza aqui, aqui, tira essa mão. E agora entra o meu jogo. Puxa, analisa e ataca. Empurra. Trabalha. Sobe. Nossa, domina o braço, encaixa tudo. Ele acha que eu vou para as costas, eu vou para a terra. É muito mais fácil. Opa, tá avançando na mão. Você vendeu para a terra? Não. Não é para a terra? Mas você não quer defender? Quero. Mas se você defende a patagonia, você vai me dar uma cara para simular. Eu tenho que fazer uma escolha. A cara até meu lapela. Qual é a escolha? Um vaca. Negativo. Acho que você está escolhendo deixar o colocador na sua costela. Para defender. Agora você tem. Acabei de dar uma alternativa. Se eu me deixar minha mão em paz. Continuamos na nossa discussão. Catagatame ou lapela? Opa. Acho que esse papel. Acho que vai ser papel aqui. Isso deu um tapa no cara agora? Não, foi. Escapada direita. Tá igual meu filho. Tava por uma hora. Foi a barba, mas por que ele tá dando? Foi com a barba? Sim, tava com a barba toda. O maxilar fez tudo. Tava-me a puxar aqui no teu. Ao fazer assim, ia tomando assim. Ele ainda era com queixo. O fato sou eu que estava puxando. Não da defesa especial que você promoveu. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Descanso por 30 segundos. O que você acha?
de eu comprar um tatame azul e colocar uma faixa azul aqui no meio também. Vamos? Então faixa azul como? Tipo igual essa preta e deixar uma azul também. Deixa que Treino por 5 minutos. eu ia dar uma coisa assim, ó. Uma vida pra essa jogada. Esse é a cor azul? É, ia ficar tudo cinza, um preto, uma linha azul e tudo cinza de novo. Assim, uma azul tipo essa. É. Sim. Vai ficar diferente? Sim. Vai dar uma corzinha, né? Acho que assim tá bem. Mas você também ficou legal. Essa parte preta aqui no meio ficou boa, ou não? Ficou, tá bom. Ninguém reparava assim no pormenor estar igual. Olha. É, mas aqui tem 5, ali tem 4. Por isso que eu queria colocar um aqui, vou ficar 4. Sim. Ele vai ficar meio confirmado, de joelhos. Tô com um pouquinho de frio hoje. E quando você tá gastando comigo? Mas eu senti mesmo. Machucou não, você né? A mim não. Não. Mas eu senti mesmo bater no queixo. Me bateu os dentes, bateu forte. Mas tá bom. É que eu tava com a cabeça muito baixa. Ah. Vem aqui muito rápido. Ok. Quem pôs o muito rápido? Não, preocupação não. Calma, peraí. Quer descer a cabeça para segurar? Não é tão. Com a cabeça que vou segurar um joelho, né? Ó. Não, não machucou nada. A pior sensação é você sentir que tá perdendo a força do braço. Eu não tava, mas. Mas já tava escorregando um pouquinho. Tava. Aí você vê que tá escorregando com a mão. Se ele puxar um pouquinho, forte vai escorregar? Não. Não, ele tá se mexendo essa barrigada, ela tava. Sim, sim, mas. Foi o que eu pensei. Mas não é uma experiência comigo. Sim. Quando você for treinar com os outros, você vai fazer muita força. E às vezes você tá defendendo. Às vezes sua força vai acabando. E aí vai vir uma preocupação na cabeça. Minha força tá acabando. Não, eu falei antes, se ele puxar, não. É isso. Comigo é essa experiência. Mas com os outros você fica pensando assim, eu penso. Pô, tô defendendo o Armlock. Minha força tá acabando.
Se esse doidão decidir puxar meu braço agora, ele vai puxar com mais força e eu não vou dar conta de bater antes dele puxar. Okay, e vai estourar e vai arrancar fora. E às vezes você bate, mesmo defendido. Porque você sabe que você não tem mais, tipo, tanta 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descanso por 30 segundos. E arrancar fora meu braço. Eu vi como estava com a mão e pensei, se fizer uma rigada já está, né? Estou só a defender porque o mestre não quer acabar, né? Não, eu queria que você passasse por essa sensação. Sim. Tipo de tá forte, tá forte, tá forte, tá forte, tá forte e fica naquele limbo. Será que ele vai puxar? Será que vai dar a barrigada? E eu não tô saindo daqui, eu tenho que resolver isso. Mas eu queria resolver. Treino por 5 minutos. É, sem abrir mão não. Deixa sem força. Parece. Tá sem força. Olha o olho. Deus do céu, ainda bem que eu caí aqui. Como que eu vou bom. Minha parede ajuda, parede ajuda. Ah, como eu tô tudo. Sorry. Ai, ai. Mais pouco. Não, não, não sei aquela coisa. De bater no chão, você já tá. Isso tem uma dor estúpida. Que dor passa? Hã? Não tá passando. Não passa, mas é dói. É como se fosse assim, tipo um beliscão. Sim. Só que mais forte. É tipo uma agulhada. Mas mais forte. Sim. E mais. Mais redonda, não é só num sítio. É tipo aqui, esta parte. Sim. Parece que é como se eu tivesse a pele assim. Sim. Só que é assim. Tá, depois começa a ir assim embora rápido. Sim. Mas quando bate é ruim de segurar. Quando bate não dá. Sim. Eu tenho medo que continue. Que continue mais um bocadinho de dor. Se continua mais, não aguento. Sim. Outra vez. Jogar por cima de novo. Esse foi muito bom. Opa! E aí, Joãozinho? Bom dia. Buenos dias, Richard. Licença. Como você tá? Mais ou menos. Oi? Mais ou menos. Com as costas do ouvido aqui. Meu. Tá vendo tudo isso, né, João? Tá de prova, né? Tô mesmo. Deixa eu me cair. Sim, botinhos. Os prédios dele estão longe do campo.
Pô, é sério. Hoje ele quer quebrar meus dentes, sem dúvida. Maldade, mano. Não é a primeira, é a segunda já. Vai lá, tem problema. Tá cheio de. Não tá. Ele mirou o joelho na minha cara. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Terminou o treino. Nossa senhora, velho. Se fosse 10 segundos assim o tempo todo. Meu Deus do céu, velho. Tá mostrando que você tem muita força. 10 segundos com um plus de força. Não que eu não faça muita força, mas eu tô fazendo muita força e vocês estão dando conta da força fazendo mais do que eu. Mas você tá aí respirando normal, não tá? Não tem, não tem coisa de defender, eu queria ter mais zero. Mas o sorriso tá igual? Por que que você tirou, por que que você quebrou, o dente ontem? Não, porque eu tomei duas joelhadas na cara hoje. Hoje. 15 minutos de treino. Essa aqui foi do mesmo jeito. Essa foi das farmas, a primeira foi em cheio mesmo. Por isso tem que ter um protetor, mano. Não adianta. Então vamos, João. É importante, né, cara? É. Bora, já faz aí também um pouco de aquecimento só pra não pegar o pé no meio e correr. Nossa, cara, tô aqui, ó. É assim, ó. Né? Assim. Ó, tá um moletinho, ó. Isso. Tipo isso. Ó, isso aí. Estamos todos velhos aqui. Tá desculpando o corte. Eu comprei. Eu vou ligar essa mudança de tempo, velho. A mudança de tempo não ajuda muito. Ontem o menino chegou aqui, tava reclamando e falou: ah, você é novo. Agora eu sou velho. Ah, pô, nem tem que ter algum que é desculpa, cara. Qual que é? Quem é que te ajudou? O de 15 anos chegou mais e ele falou: nossa, eu já tô cansado. Ele não chegou ainda.